Direita 3, continua por 100. Esquerda 6, possível salto 100. Direita 6, pela depressão 80. Cautela, esquerda 5, salto. 60. Esquerda 3, média 60. Esquerda 4, continua com saída alta. E esquerda 5. Direita 4, fecha para 3, sobre curva imediata em 90 graus, à direita do portão. 60. Direita 5, média. Sobre esquerda 6, média. 60. Alto à esquerda em 90 graus, no fim ao portão 80. Direita 6, pela depressão alta. Sobre direita 5 longa, sobre esquerda 1 longa. Sobre curva direita 4 fecha. E direita 5 média 80. Direita 2 fecha para 1,60. Direita 6 no alto. Esquerda 4 longa. Esquerda 2. Abre 60. Esquerda 5 longa sobre alto. Direita 6. Esquerda 6 continua no salto. Cautela, esquerda 6, salto pelo meio. Esquerda 6. Sobre direita 5, não cortar 60. Virar direita 2. Sobre esquerda 2, abre longa. E esquerda 6. E direita 6 para esquerda 6. Sobre cautela direita 5, fecha, não cortar a boa saída. Sobre 90 graus da esquerda pela água. Virar direita 3. Sobre esquerda 2, fecha. Sobre esquerda 6. Direita 3, médio pela depressão. Sobre esquerda 3, longa. Virar direita 5,60. Direita 5, longa, sobre direita 5, longa. Caixa direita 60. Caixa esquerda. Sobre direita 5 longa. E dupla cautela direita 5,40 após saída. Esquerda 3. Direita 4 não cortar. Esquerda 3 média não cortar 60. Esquerda 4 longa sobre alto pelo meio. E direita 6,60. Cautela, caixa, direita 100. Esquerda 6. Direita 6 sobre longa 60. Cuidado, direita 5 longa em caixa esquerda. Sobre esquerda 6 média 150 sobre longa depressão. Esquerda 6 e direita 6 sobre a lomba 60. Cautela esquerda 6, média alto com salto pelo meio esquerda 6. Sobre curva fechada, direita 40. Esquerda 6, 80. Direita 5, 80, descida lomba de pressão. Esquerda 6 no alto, 60 descida. Cautela, direita 5, 60 descida. Direita 5 não cortar, cautela esquerda 4, média virar, esquerda 3 longa. Sobre direita 5 não cortar, 60.
Dreta 6 longa sobre alto. Esquerda 6 60. Esquerda 6 60. Direita 6 60. Esquerda 6 alto. Sobre direita 3 longa. Cautela esquerda 5 não cortar. Direita 4 por fora. 60 sobre alto. Esquerda 4 continua por 90. Cautela direita 6. Sobre caixa esquerda imediata. Subida. Direita 4. Engancha direita. Sobre esquerda 6. Alto lomba. Direita 6 pela depressão 60. Gancha esquerda controlando o arco. Sem subida. Gancha direita. Direita 6, alto 80. Esquerda 6, média. E cautela direita 6. Gancha esquerda 80 no alto. E alto possível salto. Direita 660. Gancha direita 750. Alto breve esquerda 6, alto longo. Cautela virar direita 3, fecha salto 60 descida. Estreita. Esquerda 4 longa, abre, fecha salto. Sobre direita 4 longa, fecha para 3, não cortar. Sobre esquerda 6, 80 salto. Esquerda 5 longa, 60. Esquerda 6. E direita 4 longa, não cortar, subida. Esquerda 6, pequeno salto. Direita 6 e esquerda 6, sem subida. Sobre caixa esquerda. Direita 5 longa. Cuidado, esquerda 6 alto pelo meio. Sem alto 80. Esquerda 6, 100. Cautela, direita 2 metros. Sobre gancho à esquerda. Sobre direita 6, 80, sobre alto. Cautela, direita 4, não cortar pelo meio. Sem até a chegada. Direita
35, média 80. Direita 2, fecha para 1,60. Abre 60. Esquerda 5, longa sobre alto. Direita 6. Esquerda 6, continua no salto. Cautela, esquerda 6, salto pelo meio. Esquerda 6. Sobre direita 5, não cortar 60. Virar direita 2. Sobre esquerda 2, abre longa. E esquerda 6. Virar direita 3. Direita 3, média pela depressão. Sobre esquerda 3, longa. Gacha direita 60. Gacha esquerda. Esquerda 3, média, não cortar 60. Esquerda 4, longa sobre alto pelo meio. E direita 6, 60. Cautela, gancha direita 100. Sobre lomba de pressão. Esquerda 6 e direita 6 sobre a lomba 60. Direita 5,80, descida lomba de pressão. Esquerda 6 no alto, 60, descida. Cautela, direita 5, 60, descida. Direita 5, não cortar, cautela, esquerda 4, média, virar, esquerda 3, longa. Esquerda 660. Esquerda 660. Já. Sobre direita 3 longa. Sobre alto. Esquerda 4. Cautela direita 6. Sobre gancho, esquerda imediata. Seis pela depressão, 60. Gancho, esquerda, contornar a árvore. Eita.
esquerda 6 média. E cautela direita 6. Gancha esquerda 80 no alto. Alto possível salto. Para 3, não cortar. Sobre a esquerda 6, 80 salto. Esquerda 5, longa 60. Esquerda 6. Direita 6 e esquerda 6, sem subida. Até a chegada.